Olá, meu povo, canal Verdejante Nação Cultural Paulo Cabeleireiro, mais uma vez aqui com vocês. Chegou o grande dia, noite de São João, essa data muito importante para o sertanejo, para o nordestino, para todo o brasileiro. E então, nessa noite, meus amigos, nosso Brasil, nosso Nordeste comemora a noite de São João, onde tem milhares de fogueiras, e enfim, muitas festas, muitas quadrilhas, muitas comidas típicas, e é a alegria do sertanejo, aquele mais simples sertanejo que existe, naquela simples casinha de taipa. Ele tem uma fogueira na frente da sua casa para comemorar essa noite, esse dia, essa cultura, essa festa, essa tradição nordestina. E então, é um orgulho muito grande, nós sertanejos, nós nordestinos, nós brasileiros, claro, comemorar a noite de São João, a fogueira, que é o símbolo da tradição. São João e São Pedro, claro, Santo Antônio e Paulo Cabeleireiro, não deixa atrás, estou aqui em casa, já fiz minha fogueira e quero que você dê uma nota para minha fogueira, que eu sempre faço a tradição. Essa fogueira que é tradicional do nosso sertão. A minha eu faço nessa forma aqui, em virtude do meu companheiro que mora em Salvador, que na verdade a tradição das fogueiras aqui do nosso sertão é diferente, os pau é tudo uma direção só. Mais Soares, aquele abração aí em Salvador, Dina, meu abraço, minha cunhada, e ele me ensinou essa forma aqui, e eu mantenho a tradição do meu jeito, nessa forma aqui, que é a fogueira de São João. E então, meus amigos, a tradição nordestina, além da fogueira de enfeite, as bandeirolas, de balões e as comidas típicas do sertão do nosso Nordeste, claro, um bom São João não pode faltar um cuscuz, um milho verde assado, uma batata assada, uma abóbora assada na fogueira, aquela galinha de capoeira no capricho e, claro, aquela aperitivozinha para poder, quem bebe, né, animar mais as festas. E a música sertaneja, que é o mais importante, é o forró pé de serra, é o aconchego, é a dança, é a quadrilha, é a animação, é festa total no mês de São João, na noite de São João. Graças a Deus que o nordestino, além de sofrer, que o sertanejo é sofrido, é secas, é isso, é aquilo, é enchentes também, mas ele sabe também valorizar a sua cultura, valorizar a sua arte, valorizar as suas tradições. E, claro, aqui em Verdejante, nossa querida Verdejante, também não fica para trás, também tem seus festejos, tem as festas da Padroeira, que é nesse mês, e ali está tudo encaixado junto com as festas de São João. E qual é a casa na zona rural que não tem uma fogueira? Qual é a casa que não tem uma animação? Então, isso é Nordeste, isso é sertão, isso é verdejante, isso é Brasil. Paulo Cabeleireiro, botando pegado também. Daqui a pouco, a madeira vai deitar. Um abraço a vocês todos que estão em São Paulo, que eu sei que chega nessa data. Aqueles que não podem vir, claro, que está trabalhando, fica com o coração partido, está entendendo? Que mora no Rio de Janeiro, São Paulo, em outros estados, porque queria estar no Nordeste. Mas um dia vai chegar a sua vez de você vir. Beleza? Compartilhar conosco o nosso folclore, o nosso São João, o nosso sertão, nossa fogueira. Aquele abraço a todos, Meire, Geraldo, Marquinho aí, Santa Maria da Boa Vista, aquele abração.
E vocês estão em São Paulo, Zé de Anchieta Pinheiros, aí em Iguatu, minha madrinha, Lourdes, madrinha de São João, ela é minha madrinha de São João, que mora aí em Maringá, no Paraná, aquele abraço. Edinalva, aí no Rio de Janeiro, minha afilhada também de São João. Edinalva, aquele abração, sua família toda. E vamos desejar a todos um ótimo São João. E botar fogo na fogueira. Sertão de artista rico. Sertão de artista criador. Sertão que decora o mês de São João. E o canal Verdejando Nação Cultural e Paulo Cabeleireiro também dá-se aquele toquinho para nossos amigos aí que faz suas fogueiras, que tem suas crianças, para ter muito cuidado, porque é muito perigoso nessa época, bomba, essas coisas, na mão de criança, porque vocês sabem que acidente acontece bastante. Fogueira também, a gente tem que ter aquela precaução de quando você for cortar a fogueira, nunca cortar com árvores que estão em extinção. A gente aqui se faz de algaroba, porque a algaroba é uma árvore que não é brasileira, né? E ela tem de grande abundância aqui. Mas vamos evitar de cortar aquelas árvores que estão em extinção. Ou então madeira seca. Você tem a madeira seca, você vai lá e faz sua fogueirinha. E vamos também preservar nosso meio ambiente. Beleza? Paulo Cabeleireiro, canal Verdejando Nação Cultural, deseja a todos sertanejos, todos nordestinos que tenham um ótimo São João. E vamos foliar e farrear. Daqui a pouquinho eu vou acender a minha fogueira aqui pra gente alegrar essa noite de São João. Aquele abraço a todos.